entrar aqui no meu Battle Royale para poder jogar e gravar o vídeo. Ah, vocês estão aí? Ah, é, esqueci que eu já botei pra gravar, então. Fala galera, aqui eu já mostrei o Garoto mais de aqui no canal. Hoje eu consegui o nível 80 jogando pela primeira vez com a Siona. E a gente vai jogar pela primeira vez solo vs squad. Eu tava vendo no YouTube, muitos youtubers estavam no nível 190 jogando solo vs squad, só caía ruim, só caía um batatinha. Então bora ver se é verdade mesmo. Eles, alguns deles até falavam que era muito fácil jogar solo vs squad, porque só vem batata. Assim. Então hoje eu vou mostrar pra vocês solo vs squad, lembrando que na minha vida, eu acho, eu nunca joguei solo vs squad. Por quê? Porque vai ter umas 4 pessoas rushando em mim. Umas 8 pessoas rushando em mim, 2 squads. E eu sou uma pessoa. Aí eu sempre tenho medo de perder a partida. Tem às vezes que eu não perco a partida, tem às vezes que eu ganho. Só nos meus vídeos que nunca ganhei, menos aquela que foi meio difícil de ganhar. Aquela primeira vez que eu ganhei solo. Então, é. Hoje a gente tá jogando solo vs squad. Então, tipo, isso aqui tudo. Ó, 4 pessoas, é um squad. Aí, tipo, se vier umas 2 squads, 8 pessoas, rushando em mim, aí ferrou mesmo. Eu vou ter que bater com material infinito. Pra poder. Eles, tipo, estão atirando na parede pra quebrar. Aí eu tenho que ter material infinito pra isso. Velho, é muito complicado, então. Eu acho que é complicado, bora ver agora, né? Olha, isso aqui é um trio, mas também tem um squad deles. Não, olha. Ah, Panta Glup. Eu acho que é Doca, deslixada, não sei. Já foram removidos a água, tipo, acabou a água. Ó, litoral, bem aqui, eu não descobri ele ainda. E Doca, eu vou descobrir Doca agora, né? Litoral, descobri depois. Não estão todos descompletados. Eu não sei o que eu disse, não. Não estão todos que estão sem água. Todos os lugares que estão sem água, só alguns lugares, mas aqui em Doca tá praticamente tudo, só algumas partes. Bosta também. Nossa, é boa de lugar. Eu vou cair bem aqui logo. Tomara que ninguém caia. Ih, eu caio embaixo. Ah, velho, caiu um cara aqui. Ah, velho, tá aí a brincadeira que eu não vou acertar ele, velho. Ah, velho, o tapado fugiu, velho. É, também não tinha o que ele fazer. Ele ia morrer se ele ficasse aqui. Nossa, agora se o cara tivesse bem ali, ele ia estar morto agora. Cadê o cara? É, o cara sumiu. Velho, tá. Eu já tô encontrando, não foi batatinha também, mas eu já encontrei um cara que eu já dei muito dano nele. Ai, velho, eu tô lagado. Eu acho que ele ficou com uns 10 de vida, 1 de vida, sei lá. Do bando de tiro nele. Ah, velho. Consegui. Caraca, eu jurei que era 99 de bala. Aqui. Pegar esse kit médico. Eita, poxa. Bora lá. Ó, já fiz uma missãozinha aqui, já subi de nível. Nível 82 aqui. Peguei uma picareta dela, que isso? Velho, cadê os. Ó, tem um cara ali que eu vi. Eu não descobri um novo local, tá? Eu já sabia desse local. Foi ele que saiu da água. Tem um cara aqui. Olha o cara ali, ó.
Ai! Velho, não arrumei meu loot. Tá. Já vimos que esses caras aqui já não era batata, não. Agora bora cair lá em bosque. Ah, peraí. Oh, aqui. Cara, que papo careta. Gostei da picareta, hein? Pronto. Nossa. Ai, ai, ai. Foi difícil, hein? Não era pra ter ruxado. Mas os caras aí não era batata, não. Não, mas os caras do YouTube era tudo batata, nem construía. Então é muito complicado. Eu tô aqui no meu cronômetro, já foi 6 minutos de vídeo. 6 minutos. Eu vou fazer aqui, tá carregando. Caraca, tem um negócio aqui que era 99 horas. 99 horas. Mais de um dia aqui. Se eu tentar fazer 99 horas, 59 minutos, 59 segundos. Eu não vou fazer isso não, meu. Vai travar meu travação no celular. Ok, agora bora cair lá em Phantom do Club. Eu acho que ninguém vai cair lá. O negócio que eu fiz, sei lá o que eu fiz. Ó, agora aqui. Velho, não tem como passar pra debaixo da piscina aqui? Como assim? Quê? Tá, deixa. Não, eu não consigo ouvir nada. Ah, é, esqueci, velho. Bora cair aqui em pântano logo. Bora logo. Ó, já vi que vai ter um squad caindo lá. Eu não sei se eu vou conseguir matar eles. Eu acho que não. Não. Eu acho que não. Porque eu sou noob. É, não sei o que eu fiz agora. Já vai deixando seu like, se inscrever no canal, ativando o sininho para todas as notificações. Na verdade, eu não sei se tem como ativar o sininho aqui nesse canal. Ah! Ah, velho. Que burrice que eu fiz agora, velho. Eu vou morrer agora. Caraca! Matei um. Caraca, eu não sei porque eu fiquei atirando de novo. Ah, velho, tem cara demais. Ah! Dois! Nossa, velho, eu não acredito que o cara ficou com 2 de vida. Tá, bora ver aqui. Eu tá, vou jogar solo versus dupla. Por quê? É legal. Tá, é bem legal. Por enquanto que vai passando aí o tempo. Então não era aqui não, não era aqui não. Já vai deixando seu like e se inscrevendo no meu. Ontem se vocês estavam me ouvindo. Brilho barra médio. O que é isso? Escuro. Ah, que massa. Claro, padrão. Ah, velho, que massa aqui. Negócio aqui. Definir até os controles desligados.
Desligar o dispositivo. Não, não quero desligar meu dispositivo. Eu tô gravando um vídeo, né, galera? Agora deixa o like, se inscrever no canal se vocês estão me ouvindo, tá beleza? Então tchau, eita. Velho, eu tive 99 notificações. Notificação, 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 notificação. Notificação, carregou. Tá, velho, isso aqui é uma dupla. Eu vou pescar peixe. Não me pergunte por que eu estou fazendo isso. Peixe. Imagina, eu encontro um peixe que dá 50 de escudo. Imagina, será que tem? Que não vai logo. Aí. Eu acho que não tem não, porque senão ia ser meio roubado, eu acho. Imagina se a gente comesse um peixe desse aí, ia dar mais vida pra gente quando a gente começa a partir. Um bala de alguma coisa. Acho que vou bala de sniper. Velho, meu mapa tá tão bugado. Porque tem um monte de lugar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, blá blá blá. Tudo bem. Aqui vai ser um lugar muito bom, mas tudo bem. Vocês sabem onde eu vou cair? Fica perto dali e dali. E dali. Fica ali. Não. Ali. Ali. Fica em tubarão. Velho, não aparece aqui. Pô, desapareceu o negócio lá. Para de mandar um sticker. Um sticker. Valeu. Pô, que o cara fica mandando esse banho de sticker. Tô cansado já. Só de cair aqui no lugar. Já foram 13 minutos de vida. Eu vou tentar fazer o máximo 20. Galera, aqui vai ser Atlântidas. Bem aqui. Mas vou cair aqui. Coloquei esse candam. O que que eu fiz? Sei lá o que eu fiz. Porque. Ah, o cofre daqui tá aberto. Tá, eu esqueci o que eu ia dizer. Eu tava dizendo porque. Sei lá por quê. Cadê o cofre? Cadê o cofre? Eu quero ver o cofre daqui. Eu sei que fica aqui embaixo. Cofre. Na verdade, o cofre. Aqui! Todo enferrujado, velho. E tem um baú aqui dentro. Sei que tinha um baú aqui dentro. Eu tô preso! Ah, tá. Se eu estivesse preso. Não, cadê esse baú? Toma arma? Não. Mama. Chudão! Eu vou tentar encontrar um mini shield. Tá voando da barra aqui. Não, eu lembro quando o tubarão não tinha escada alagada, eu fazia isso. Nossa, eu abri um baú, não sei como. Acho que o baú tava na parede. Tem um cara aqui, velho. Tá de brincadeira que tem um cara aqui. Tem cara aqui em algum lugar. What? Eu vou lá no cara. Eu não sei onde agora onde ele está, mas eu vou lá no cara.
Tentar achar ele, né? Não, cara. Aí. Ai. Oh my gosh. Onde é que o cara tá? Encontrei. É um cara noob. Mentira, eu não posso chamar o cara de noob. O amigo do cara vindo, velho. Vocês vieram aqui pra tentar me matar, né? Mas aí. Nossa! Batatão. Vocês ouviram? É pra deixar o like.